Pessoal, estou aqui no sertão nordestino. Estamos aqui na cidade de Xique-Xique. Vamos mostrar o Rio São Francisco, o braço do Rio São Francisco. Eu acredito, o pessoal disse que é um braço. Eu acredito que pode ser um braço ou um desvio, mas vou mostrar para vocês. Eu estou aqui descendo a banca com cuidado e desde já agradecer a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações, Rafael Raio. Estamos aqui no sertão nordestino, que é Xique-Xique da Bahia, né? E a gente esteve aí presente mostrando a festa da cidade, mostrando os bairros, mostrando as partes aqui da nossa cidade. E aqui a gente vai mostrar o Rio São Francisco. Estamos aqui no sertão nordestino, na cidade de Xique-Xique. Desde já agradeço a todos vocês que curtem e ouvem as minhas publicações. Estamos aqui na cidade de Xique-Xique, sertão nordestino. Xique-Xique fica a quase 500 quilômetros de Salvador, Bahia, e vizinho a Irecê e vizinho a Itaguaçu da Bahia, né? Vizinho central, vizinho à Barra do Rio Grande, onde existe o melhor São João, aqui do interior da Bahia, Barra do São João. Então vocês podem notar que atrás ali, ali atrás, vocês podem ver o Rio São Francisco, o braço, ou seja, o canal do Guaxinim. E vocês veem o paquetinho, os barquinhos, os barquinhos, pessoal, de primeiro usava o remo, e hoje os pessoal usa o motorzinho rabeta, o pessoal bota o motorzinho rabeta neles, aí ele sai andando, vocês podem ver aí a imagem dos barquinhos, a gente mostrando para vocês a imagem do barquinho. E aqui está ventando um pouco, a câmera está balançando. Então é assim, aqui é Rafael Raio, tentando resgatar nossa cidade, nossa comunidade Xique-Xique, mostrando, apesar que a gente tem nossa expressão de falar. Um Facebook aí meu foi punido por um mês, né, pessoal? Um mês, né? 29 dias é um mês, né? Então a gente tem nosso direito de expressão, de expressar o que a gente sente, o que a gente faz, não falando coisa que não deve, mas quando há coisa que lesam a pessoa tem seu momento de defesa. Então, não sei a privacidade de ou algum aplicativo das redes sociais, a gente tem nosso meio de expressão. Então, aqui está a canoa Roselane, né? A canoa Roselane aqui, você pode ver a canoa Roselane, né? Então, aqui estamos na ponta da ilha. Ponta da Ilha, ou seja, Canal do Guaxinim. Estava mostrando aqui o Rio São Francisco, mostrando a beira do rio, o porto aqui. O porto aqui da beira do rio da Ponta da Ilha, ou seja, Canal do Guaxinim, chamado Canal do Guaxinim. E aqui a gente tem um certo cuidado. Ô, meu amigo, beleza? Os meninos falando ali com os amigos, os pessoal trabalhador da zona rural passando ali. Então a pessoa tem que ser assim, dar assunto a todo mundo, direitos iguais. Então tem pessoas que fazem show, tem pessoas que aparecem, mas que não dá atenção ao público, não tiram uma foto, não falam nada. Mas nós aqui da página, na nossa página, nós tem o respeito, o carinho por todos vocês. Aonde você estiver, vê eu, quiser tirar foto, pode tirar. Comigo aqui não tem isso, né? Eu sou simples, humilde, como qualquer um de vocês aí. O que importa é a pessoa ser humilde e andar direito. Então, eu estou aqui nos portos das pontas da ilha, ali
Ali tem a mineradora Azevedo. Eu estou nessa parte onde tem a mineradora. Depois vou te mostrar a outra parte lá. Né? Estou aqui na parte da mineradora, né? Da mineração, onde o pessoal vende areia. O preço é mais barato, né, pessoal? A areia aqui, né? E aí a draga ali dragando. A draga já está dragando ali, tirando a areia de lá de dentro do rio, né? Porque ali a terra aí, a draga ali, ó, dragando, tirando, jogando para cá, para mineradora, né? A mineradora vendendo, exportando a areia tirada de dentro do rio. Então, ali vocês podem ver os barquinhos, o pessoal ali comprando peixe, o pescador é saindo ali, e os atravessadores que compram peixe ali, né? Lá, logo na beira do rio ali. Então, Rafael Raio mostra tudo de primeira para vocês. Aqui o Sertão Nordestino, Chique-Chique, Bahia. Desde já, agradeço a todos vocês que estão curtindo a minha publicação. Ali, ó, o Parque em Rabeta. O pessoal veio aqui vender seus peixes. Já vai descendo ali. Então, desde já, agradeço a todos vocês em todo o Brasil, toda a Bahia, que curte as nossas publicações. Então, as nossas publicações aqui é de responsabilidade e desde já agradeço a todos vocês, aonde vocês estiverem, de uma pessoa da Paraíba, Pernambuco, Ceará, Fortaleza, né? Que está acompanhando essas gravações minhas aqui, mostrando o Rio São Francisco, canal do Gaxininha, que é o canal do Gaxininha. Um diz que é o braço, né? Outro diz que é o canal, né, do Gaxinim, outro diz que é um desvio. Eu acredito que pode ser um desvio, pode ser um braço, pode ser o que for. Então, desde já, agradeço a todos vocês que estão curtindo as minhas publicações. Quando vocês vierem no rio, não venham para essa parte, pessoal, porque essa parte aqui tem um sumidor. Morre quem sabe nadar e quem não sabe. Então, se cair, desce e não tem como subir, porque o buraco é assim, você cai, aí é subterrâneo, aí vai descendo, aí você pensa que vai subir assim, aí bate nas paredes, porque ele vai assim, entrando debaixo do chão, aí a pessoa acha que vai subir de novo para lá e não sabe, então não tem como a pessoa voltar, então a pessoa acaba morrendo afogada, né? Que pareça, quando a pessoa acaba de morrer, quando aí a pessoa volta de novo, né? Sai da onde caiu. É interessante isso, né? Então, a pessoa tem que ter muito cuidado com o rio, né? Procurar algum banhista, procurar algumas pessoas que vêm aqui na beira do rio, para te informar qual é a parte que é funda. Oi, meu jovem, tudo bem? Então, a pessoa tem que pegar informação para saber em que parte do rio é fundo. Então, cuidado, leva o colete a salva-vida para vocês não se afogarem. Muito cuidado com criança quando estiver na beira do rio pescando, tomando a cervejinha, tomando uma. Então, todo cuidado é pouco. Então, Rafael Raio, diretamente aqui do canal do Gaxinim, ou seja, Porto da Ponta da Ilha, para toda a Bahia, todo o Brasil. Aqui é o Sertão Nordestino.